E aí, pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Rumo aos 600 mil inscritos, rapaziada. Deixa nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta aqui do canal RimaSoloHD, rapaziada. Tamo junto, é nóis, falou! Faço free, sabe que eu já tô de molho aqui. Mato os MC, tá com fogo até no olho, pois independente, hoje eu tô causando um alvoroço. Esse de mágoa, porque eu te jogo no fundo do poço. Quem errou? Tá tranquilo, irmão. Tá ligado que eu vou te falar aqui agora nessa bumbum do cabaço. Você até falou, mas cê tá ligado que você nunca vai conseguir fazer da maneira que eu já faço. Falou que vai me pôr no fundo do poço. Esse é o esforço, tira meu espaço. Eu já tava, você chegou atrasado e no fundo do poço foi onde eu dei o meu primeiro passo. Sabe que você é freguês. Comigo de novo, acho que não aprendeu nada da primeira vez. No fundo do poço, não é minha bala, porque eu já nasci lá. Passo a eu vou gaguejar quantas vezes for necessária, quantas vezes for precisada pra mim nunca mais gaguejar. Não vai ser contra você, contra qualquer um que estiver na minha frente. Eu tenho muito pra ensinar, muito pra aprender. Eu errei de novo, cê falou do erro de novo. Vamos ver, eu deixei a tua boca pra explodir. Se você pisar nela, eu enfodo todo esse jogo. Disse na última vez, é que quem não pode errar sou eu. Só que eu falei que era o dono do jogo, por isso que eu tô no tabuleiro. Prado, você vai perder 7 vezes, porque eu que decidi os ter 7 erros. Tá aí, garoto, eu vou te bater, não tem maldade, o Prado já tá no caminho. Yeah, com certeza você nunca vai arrumar nada, porque eu vim não te bati, eu tô sozinho. Sabe tudo que você já tá perdendo? Tá ligado, tudo aqui eu sigo meu caminho. Eu tenho erros pra compensar, por isso eu tento aceitar. E sou muito melhor que você tem que Você é zoado, você é fraco, mano, não curta essa carateia. Você já da hora ser seriado, mas agora sua cena quebra. Porque você não tem a ideia, mano, por mim você já vazava. Porque agora eu tô fazendo uma nova série com essa placa debaixo da tela. É só conversa, você tá ligado, irmão, que agora cê tá de recalque. Então tenta, quebra as minhas dores na perna. A força é no pensamento, eu sou Steve Hawking. Seu pensamento é fraco porque você não serve. Você acha que você é o Cristo porque seu pensamento é da quinta série. Eu vou seguindo tranquilo porque quando eu rimo o Mike bebe. Você acha que é da hora, realeza, baixa a bola pra bebe. Então capeta, e sempre que eu for rimando que aqui é ponta de lança. Quinta série, rap é minha matéria. E hoje eu te ganho que a noite é uma criança. E a madrugada é um adolescente que não sabe o que faz, mas segue firme sempre em frente. E e tá ligado que a senhora nós é companhia. O adolescente perdido aqui na reflexão. O microfone e minha voz vai ser a inspiração. É a inspiração pra aqueles que não servem, não sabem o que é o rap. Acha que a vida é glock, bunda e trap. Sim, cê serve mais inspiração pra mostrar como vencer, mas não como mostrar como vence o magrão. Eu sei que é o rap, agora eu vou falar. Nessa fita tio, agora eu vou ter que te matar. O rap é eu reconhecer que você é bom. Você me reconhecer. Tudo bem, eu vou começar, porque eu perdi um hipopar, eu vou fazer acontecer. Já perdi um hipopar, eu já perdi batalha, eu já perdi tempo, mas não perco pra você. Sabe como é que eu vou fazer acontecer? Na rima, parceiro, eu vou além. Ai meu Deus, pede pra ele tirar o paro ímpar, pede pra ele vir rimar também. O parceiro que agora tudo apagando é de doente. Tem algum cara atacando minha dupla, esquecendo do oponente que tá aqui na tua frente. Contra mim, você quer falar de perder, mas tu é honrado. Quando você chega aí e fala de perder, a batalha eu nunca perco porque é ganho aprendizado. Meu parceiro, que eu faço a rima aqui é sem caô. A batalha você não perde porque tem aprendizado. Você veio o seu mau aluno.
Yuri. Só que agora eu vou pintando e dito, sabe que parceiro na minha frente você não é nada. Yuri, só que você voa tipo uma alma penada. Você fala tanto que aprender, não esquece que quem muito fala não faz nada. E eu também não falo muito até agora. Eu sei que quem fala muito nunca vai ser nada. Fala ligado, meu parceiro, que eu vou te mandar embora. Pra mim você é uma piada, vai tomar rajada. E é uma rajada de conteúdo. Falou que na sua frente o prado não é nada. Na frente eu sou nada, na sua mente que eu valo tudo. Na sua mente você vale tudo. Calma, e agora essa não continua. Conta, meu parceiro, você não é nada. Quer falar de mente, eu já tô dentro da tua. Ele quer falar que me mata nessa batalha. Quando faz a rima falha, por isso vira refém. Você pode até me matar nessa batalha. Não esquece que eu voto mais forte, seu Mark Frey. Tá bom, só faltou você entregar uma rima. Vamos ver como é que vai ficar, cê tá ligado? Eu vou matar e eu vou ter que incinerar tua autoestima. Ele veio falando que ele tá na minha mente. Sem maldade, toma cuidado que eu sou da rua. A mente do prado é o campo minado. Pisa no canto errado que tu volta sem a sua. De mente agora, mano, por isso que você mente na minha frente na sessão. Na verdade você pode tirar minha mente, maloqueiro de verdade rima como coração. Você quer falar de melba agora no fim? Então tô pensando em cada quadro da tua mente. Quero ver bomba suficiente pra me explodir. Respeito todas as trans, isso é improvisação. Mas você tá se sexualizando só pra chamar atenção. Respeito sua modalidade, só que cê tá pro hip hop. Porque eu cheguei com humildade e respeito, isso é o hip hop. Essa tá com o Monte MC, quando você segura esse mic nessa mão. Então vamos rimar ideologia pra quem vê se você é o tal e fala que é bom. Cante, eu vou falar se é nada demais. Rimas agora cê não é eficaz, você tá embaixo do meu pé. Maior campeão da aldeia, nunca foi capaz. Ei, oh! Que vai ser qualificada. Viu que perdeu uma pedagogia, agora quer a outra coisa molecada. Tu sabe fazer uma rima que é improvisada sem maldade. Viu que perdeu uma pedagogia, ah, eu vou tentar na sua modalidade. Não, modalidade, por isso que rimando agora que eu te ataco. Eu tô com entrega como deve, eu tô buraco negro. De dia entra o brinquinho, vai entrar dentro do meu buraco. Oh, eu tô brincando. Tá vendo como eu sou potente? Eu tô do tipo de MC que rima qualquer coisa. Eu não me limito apenas a uma vertente. Suas rimas e vai tomar no cu. Você tá ligado, garota? Presta atenção que agora você se fudeu. Você é o Super Mario no buraco que você se meteu. Pega a putaria e vai tomar no seu cu. Tudo bem, rimando eu já posto. Cante, Mario, seu burro, você mandar eu tomar no cu. Eu vou ter que dar uma viagem pra aquilo que eu gosto. Te come também. Ei, fala putaria o tempo inteiro e eu falo narinho. Tudo bem, insistiu, insistiu. Fica de quatro, vou te fazer um filho. Fazendo bate-cabeça, então pode fazer o bate-cabeça.
de cabeça, frio como gelo, só sou pesadelo. Hoje, bomba de urânio, eu vou rachar seu crânio e vai ficar igual o seu cabelo. Ei, cê não entendeu, meu amigo, porque agora eu mato você no improvisado. Tô assinando letra, eu assinava artigo, mas agora, mano, cê sabe que é complicado. Eu tô fazendo isso aqui porque eu quis, não porque eu fui predestinado. Hoje eu tô matando meu inimigo, separa o joio do trigo, separa o certo do errado. Ei, separa o certo da batida porque você olha pro teu próprio vivo. Tudo dividido, cabelo, corpo do Nel e o meu cachê com os meus amigos. Pra você compreender, que eu tô te batendo, meu parceiro, e você só tá de drama. Eu sou o estilo rádio passado, o monstro embaixo da cama, do monstro embaixo da tua cama. Você vai ter que entender o que eu faço aqui, eu te mando pro além. Entrei embaixo da cama, mas lá não tinha um ar. Quando entrei debaixo dela, agora tem. Agora tem. Só que não entende que eu tô com alma de monge. Você divide o copo com seus amigos, eu divido com a minha coroa. Amigo de copo tem um monte. Você fica me bobando que a sua ideia é rasa. Então divide os amigos com seus amigos, que eu quero ver quando o recurso vai voltar pra casa. Mas quem que você acha que você tá chamando de amigo, meu parceiro? Por isso que essa resposta da aposta é você que tá escolhendo errado os amigos, do tipo que dá facada nas costas. Eu não, eu sei quem tá comigo desde o começo. Por isso agora cê é cuzão. Amigo que é amigo eu chamo de mão, porque é minha família desde muito antes da visualização. Mano, você tem que entender que eu pronto pro caô. Você tá achando que você aqui tá imune, amigo da covardia, nem Jesus escapou. Isso que você nunca entendeu, porque eu tô te matando no improvisado. Muito concentrado, eu olho pra frente, mas sempre tô atento com quem anda do meu lado. É isso mesmo, sempre atento com quem tá do meu lado. Por isso que pra mim você foi alienado. É, mas eu acredito igual Jesus, que você morra traído, mas não morra desconfiado. Deixa o vacilo trair. Por isso que agora cê toma ataca e me chame até de novo descendo pelo buraco da mão. Eu cheguei e tosse uma fraca. Mano, cê não entendeu que foi um soldado que não era judeu pra te prender. Cê tava com o seu buraco na mão. A diferença da minha fé é que eu não precisei ver. Aquele que viu, creu. Aquele que não viu, morreu. Agora cê entende que você nunca mais ressuscitou, pois você não é Jesus e quem te matou fui eu. Como que eu não ressuscitei? A ressuscitação é metafórica. Por isso eu sou D'Artagnan. Cê me mata hoje e se inspiraram em mim e vão nascer três maloqueiros amanhã. Você vai entender que eu tô te batendo. Eu sou a rima cuja. Eu tava cego dentro da escuridão, mas Jesus me fez voltar a enxergar com água suja.